Então, pessoal, para fazer esse delicioso mingau de cremogemas com frutas, vamos precisar da cremogema sabor morango, de leite, de açúcar e das frutinhas que pode ser opcional. Eu vou colocar, gente, morango e também vou usar passas. Mas a fruta, como eu disse, é opcional, vocês colocam a que vocês tiverem em casa, tá bom? Então, vamos dar início ao preparo da cremogema. Pessoal, vamos usar 2 colheres cheias, assim, ó, de cremogema, sabor morango. Mas é opcional, você faz o sabor que você tiver em casa, gente. Aí, agora, tá botando um pouquinho só, que é pra tá mexendo, pra dissolver aqui, ó. Né? Misturar bem até ficar homogêneo e bem em cima. Agora eu já vou botar outra xícara bem cheia, ó, 2 xícaras de leite. Gente, 1 colher de açúcar, tá bom? Porque eu não gosto de mingau doce, tá bom? Agora, gente, é só a gente ficar mexendo. Mexendo até ele incorporar bem e dar o ponto, tá bom? Aí eu volto com vocês. Então, gente, ó, aqui tá o ponto ideal pra gente tirar, tá bom? Vou mostrar pra vocês, ó. Quando eu tiver assim, eu soltando a panela, eu já ferveu bastante, tá vendo? Aí a gente vai tirar e colocar no recipiente. Gente, agora a gente bota assim, ó, os pedacinhos de morango. Gente, fica uma delícia e bastante nutritivo, né? Porque é com pedacinho de frutas. Agora a gente coloca um pouquinho de passas. Vendo? Vai enfeitando assim. Das crianças aqui em casa, elas super gostam, tá bom? Eu acredito que vai agradar vocês aí em casa também, tá bom? Gente, quem gostou, dá like, se inscreve no canal, aperta os sininhos das notificações pra ficar ligadinha quando a gente postar, vocês correndo ver, tá bom? Gente, muito obrigado, valeu, até a próxima!